E aí, rapaziada, tudo bem? Agora a gente vai fazer exercício de termoquímica, né? mais notadamente exercícios de Lei de Hess, energia de ligação e conceitos de calores. Presta atenção, vamos fixar o assunto. Olha só, a gente vai começar com uma questãozinha bem interessante sobre cálculo de ΔH envolvendo Lei de Hess. Dá uma olhada. Ele diz na questão: ó, as entalpias molares do metano água e CO2 dióxido de carbono valem respectivamente CH4 menos 18 quilocalorias água menos 68 quilocalorias e dióxido de carbono menos 94 quilocalorias com base nesses dados calcule o calor de combustão do metano o que é que ele quer lembra metano CH4 gasoso como ele quer o calor de combustão então eu tenho que ter presença de oxigênio Gasoso. Se ele não disse o tipo de combustão, você vai considerar que ela é total. O que é que isso significa que você tem oxigênio bastante para que todo o hidrocarboneto se transforme em CO2 gasoso e água líquida. Ok? Ele quer saber o ΔH dessa reação. Lembra de balancear a equação: Um mol de metano, um mol de dióxido, porque é um carbono, um carbono. Só que aí você fica com quantos hidrogênios? Quatro. Então você vai precisar de 2 aqui, 2 vezes 2, 4. Aí tu tens quantos oxigênios aqui? Ó? 2 mais 2, 4. Tu tens que pôr 2 vezes 2, 4. A equação está balanceada, não está? Agora, o que, que ele quer que você informe a ele? Qual é o calor desenvolvido nessa reação? Aluno, você já sabe que, como é um combustão, ele é um calor negativo, porque toda combustão é o quê? Exotérmica. Isso já te dava uma informação maravilhosa. Oh, porque se é exotérmico, delta H é negativo. A tua resposta não pode ser essa. A tua resposta não pode ser essa. E a tua resposta não pode ser essa. Olha que legal! De cara você já ficou com dois itens. Né? Só porque você observou que, como era calor de combustão, e todo calor de combustão é exotérmico, e toda a reação isotérmica tem delta H negativo, você observou o sinal do delta H. Tá? Primeiro ponto, olha como já te ajudou. Sim, professor, mas eu tenho duas respostas e ainda posso errar. Diminuir a chance de errar, mas ainda tem a chance do erro. Digo, beleza, então vamos calcular. O que, é que eu posso dizer? Que veja se eu não posso dizer isso. Carbono-grafite, estou partindo de substância simples em sua fórmula alotrópica mais comum, mais 2H2 gasosos produz CH4 gasoso. Dá uma olhada. O delta H é igual a menos 18 quilocal, quilocalorias. Tudo bem. Para água, vou fazer a mesma coisa. Ó. Hidrogênio gasoso mais um meio de oxigênio gasoso. Eu vou formar um mol de água líquida. E o calor desenvolvido vai ser igual a menos 68 quilocalorias. Beleza? Agora eu vou fazer a mesma coisa para o CO2. Ó, carbono grafite mais oxigênio gasoso produz um mol de CO2 gasoso e o calor desenvolvido vai ser igual ao quê? A menos 94 quilocalorias. Bom, presta atenção. Eu tenho essas três reações. Com base nessas três reações, eu quero chegar nessa. Lembra da lei de Hess? Não interessa o caminho que você vai usar, interessa o início e o fim. Ora, como é que tu vais, o que é que tu tens que fazer para transformar essas três reações nessa? Você vai dar um jeito de ajeitá-las e somá-las para que o resultado dê esse aqui. Então você vai usar guias. Deixa eu te falar assim. Olha essa primeira equação. O que, é que ela tem que só ela tem que estar tá na resposta, tá? E pode servir de guia para você. Você concorda que ela tem o metano, ó? Você concorda que nenhuma outra tem o metano, ó. Então ele é teu guia. Agora vamos ajeitar ele para ficar igual à resposta. Então essa aqui tu vai ter que fazer o quê, ó? Tá no estado físico que você quer, tá na quantidade que você quer, mas não tá do lado que você quer. Então você vai inverter essa aqui. Então coloca aqui do lado. Essa reação vai ter que ser invertida para chegar nessa aqui. Agora analisa a segunda. O que, é que ela tem? Que só ela tem na resposta e que você quer? Isso, água. Ó. Você está vendo que essa equação não tem água e que essa equação não tem água. Só essa tem, tá? Agora preste atenção. Está na posição que você quer? Está no estado físico que você quer. Quando eu digo posição, aqui está no produto, aqui está no produto. Ó, quando eu digo posição, aqui o metano estava no reagente. Desculpa. Estava no produto. E eu queria no reagente. Por isso que eu tive que inverter. Olha a água. A água está no produto. Onde você quer? No produto. Beleza? Então, não preciso inverter. Está no estado físico que eu quero. Posso usar ela como guia. Agora, tá na quantidade que eu quero? Não. Ó. Aqui tem um. Aqui tem 2. E eu tenho que deixar na quantidade que eu quero. Então, essa equação vai ter que ser multiplicada por 2. Fechou? Vamos ver se você entendeu. Faz a mesma coisa para a terceira. O que, que a terceira reação tem que só ela tem na resposta que você quer? Isso, o CO2. Beleza? É o CO2 que você quer. Concorda? Se é o CO2 que você quer, ó, nenhuma outra tem o CO2, está vendo? Então ele pode ser teu guia. Agora compara. Está no do lado dos produtos. Está no do lado dos produtos. Resolveu. Gasoso, gasoso. Resolveu. Um, um, ok. Eu não preciso mexer nessa equação. Ela já está toda ok. Tá? Então vamos proceder nas equações o que, que a gente precisa fazer. Presta atenção. Da primeira reação, eu preciso o quê? Inverter. Vamos inverter ela. Ela vai ficar como? CH4 gasoso passa a ser meu reagente, produzindo carbono, grafite, mais dois H2 gasosos. Detalhe: se você inverteu a equação, você tem que inverter o sinal do delta H, que vai ficar quanto? Mais 18 quilocalorias, ok? Então, ó, você inverteu a primeira. Ok, ó, essa equação eu já usei, já coloquei ela na posição que eu queria, já deixei para ela. Ok? Resolvido, né? Agora vamos lá. Vamos para a segunda equação. Essa aqui, eu tenho que multiplicar por 2. Lembrando que se eu multiplicar com termo, eu tenho que multiplicar todos. Vai, eu vou ficar com o quê? 2H2 gasosos, mais 2 vezes meio dá 1. Um. 1 um O2 gasoso produzindo 2 H2O líquido. Se eu multipliquei tudo, eu tenho que multiplicar o ΔH. Ele vai continuar negativo? Vai menos. 2 vezes 8? 16. Vai 1. Um. 2 vezes 6, 12, 1. 13. Menos 136 quilocalorias. Então, note que a segunda equação já está toda pronta. Posso apagar daqui para não me atrapalhar. Já fiz o que eu tinha que fazer. Agora presta atenção. Como na terceira eu não tenho que mexer, ela estava ok? Eu posso somar essas três reações e ver qual é o resultado dessa soma. Vamos somar? Dá uma olhada em uma coisa interessante. Eu tenho carbono grafite nos reagentes. Concorda? E eu tenho carbono grafite nos produtos. Um mol, um mol. Vão se anular. Ok? Fechou? Agora presta atenção. O que é que eu tenho que eu preciso aqui? Olha só, eu tenho 2H2 aqui, presta atenção, no reagente. eu tenho 2H2 no produto. Então, vão se anular. Agora, presta atenção, o que é que sobrou aqui nos reagentes? 1 um CH4 gasoso. Olha ele aqui. O que é que sobrou aqui no reagente? Um O2 mais um O2. 2 O2. Gasosos. Tudo que estava desse lado eu já escrevi. Vamos para o outro lado. O que é que sobrou do outro lado? O 2H2O líquido. Concorda? Mais CO2 gasoso. Veja, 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 se o que você encontrou quando somou as reações não é exatamente o padrão que está ali em cima. Ah, aqui está em posição trocada. Não, eles estão do mesmo lado, não interessa a ordem. Tá? veja, 1CH4 um gasoso reagente, 2O2 gasoso reagente, 2H2O líquido produto, 1CO2 gasoso produto. Fechou, essa equação é essa. Ora, se essa equação é o resultado das somas dessas, da soma dessas, e ela deu essa, quando eu somar os delta-gás vai dar esse aqui. Fechou? Então, vamos achar o resultado? Somos negativos. 94 com 136 é 90 mais 140, dá 230. Então, menos 230 mais 18. Isso vai dar quanto, gente? Menos 212 quilocalorias. Resposta, letra A. Utilizamos lei de Hess. Fechamos a questão. Ok? Entendido? Então, o que, é que você tem que fazer? Você tinha que transformar isso aqui em equações de formação, formatar a equação e consertar essas reações para na hora da soma, ela te dar o resultado. Feito isso, o resultado deu certo, o ΔH será a soma dos delta H das reações organizadas. Fechou? No início dá trabalho, tá? Mas depois você vai ver que você nem precisa fazer mais isso. Bastava olhar para, as, para os calores que você fazia. Eu vou ser mais rápido na próxima uh, uh, equação e aí você vai notar o que, que eu quero falar, tá? Olha só, a gente vai fazer uma questão análoga a essa, portanto a gente vai trabalhar com lei de Hess, só que agora eu vou querer que você analise de maneira mais rápida. Rapidez é importante desde que seja uma rapidez eficiente. Olha só. A gasolina que pode ser representada pela fórmula do octano, já estudamos orgânica. O que é octano? C8H18. Então, isso é a gasolina. Tem massa específica, ou seja, a densidade dela vai ser igual a 704 gramas por litro. Estimar a variação de entalpia quando se queima 28,5 litros de gasolina. 28,5 litros de gasolina. Partindo das energias de ligação. Olha, quando se queima, quando se queima, eu já sei que o resultado é negativo. Eu já sei que o resultado é ou esse, ou esse, ou esse. De cara. Por quê, professor? Por conta dessa palavrinha mágica aqui, ó. Quando se queima. Quando se queima. Fechou o jogo. Quando se queima, processo de combustão, oxidação. Tá? Beleza, gente. Beleza. Olha só, eu vou agora preparar a equação, que ele me deu as energias. ó. Eu tenho que preparar a equação para isso. Veja bem: C8H18. Quem é C8? É um, dois, três, quatro.

Custam para a gente? 83 quilocalorias. Só que eu tenho quantas energias você Dá uma olhada. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Isso aqui vai estar multiplicado por sete. Você entendeu que são sete? Ó, um, ó, dois, ó, três. Vai olhando. Quatro, cinco. 6, 7 CC. Você vai precisar de 7 vezes 83, que local. Agora, quantos CH eu tenho desse lado? Dá uma olhada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Então, CH eu tenho 18. Mas 18 vezes quanto? Quanto é que vale CH? Procura no seu banco de dados. CH, 99 quilo-cal. Ok? Bom, mas isso aqui, para queimar, vai precisar de oxigênio. Vamos calcular o oxigênio? Então, vamos balancear a equação. Ó, C8H18 mais O2, produzindo CO2 mais H2O. Presta atenção. Se eu coloco 1 um aqui, aqui tem 8. Concorda? Fechou o jogo? Tá. Agora, presta atenção. Eu tenho quantos hidrogênios? 18. Eu tenho que pôr 9 aqui. 9 vezes 2, 18. Aí eu fiquei com quantos oxigênios? Conta. 8 vezes 2, 16. Mais 9, 25. Então, eu vou precisar de 25 meios. Ok? Então, quantos O dupla O eu vou ter? O dupla O é 117 quilocalorias. Só que eu tenho quanto? Vezes 12,5. Então, isso aqui vai dar o quê? O dupla O. Tá? Agora, presta atenção no que, que a gente vai ter que fazer. Esses são os calores iniciais. Essa é a etapa endo. Calculando esses calores, o resultado disso aqui vai dar exatamente. Lembrando que esse é o resultado do que vai entrar. Eu preciso quebrar essas ligações. Então, esses calores vão me dar como resultado 3.825 quilocalorias. Esse valor. É a soma de tudo isso aqui e é o que você está devendo. Olá, meus amigos, minhas amigas. Sou o professor Luiz Antônio de Carvalho e, com muito prazer, muita satisfação, estou aqui para explicar para vocês o nosso projeto Seduc Magistério Conhecimentos Específicos para o Cargo de Professor. Focado em química, é isso mesmo. Nós aqui da lá concursos, nós elaboramos uma isolada, essa isolada top de linha que vai atender o seu concurso com certeza. <fixos>